acabando meu dia, mas novamente eu digo amém. E ainda chove, entre raios e trovões, ouço a sua voz através da chuva. Eu sou contigo. Paz do Senhor Jesus, amados irmãos, que Deus possa abençoar a minha vida e a sua vida. E é isso aí, vamos louvar em meio à tempestade, vamos levantar a nossa voz, o nosso clamor, amém? Hoje, mais uma vez, eu estou aqui para adorar e bendizer o nome do Senhor. Hoje eu vou estar adorando a capela, irmãos, que Deus tocou no meu coração. Já postei até no Facebook, esse louvor, e vou estar adorando o Senhor também aqui no YouTube. Há momentos em que as palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus demonstra amor por nós. Há momentos em que as palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus demonstra amor por nós. Foi no Calvário que Ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Foi no Calvário que Ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Aqui no mundo as desilusões são tantas, mas existe uma esperança, é que Cristo vai voltar. Aqui no mundo as desilusões são tantas, mas existe uma esperança, é que Jesus vai voltar. Foi no Calvário que Ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Foi no Calvário que Ele, sem falar, mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Há uma esperança para nós. A esperança é Jesus. Amém? Curta, compartilhe, abençoe mais vidas com este vídeo. Amém? Deus abençoe a todos. Um beijo, até a próxima. Em nome de Jesus.